Iniciativas legais, que a gente não tem nem tempo de listar aqui, mas assim, dá um abraço grande a todos os ouvintes, a você, Mary, que de maneira brava leva isso há tantos anos, ao Jair, a tantos outros colaboradores que transformaram, né, dessa vida longa a esse programa. Muito obrigado, gente, mais uma vez, parabéns. Obrigada.